Japão, 30 de janeiro de 1979. O voo Varig 967, operado por um Boeing 707 cargueiro, desaparece sobre o Oceano Pacífico 30 minutos depois de decolar de Tóquio. Apesar de mais de 8 dias de busca intensa no mar, nenhum sinal de destroços, manchas de óleo ou dos corpos dos tripulantes foi encontrado. O avião era pilotado pelo mesmo comandante do voo Varig 820, que havia se envolvido em um acidente no ano de 1973, na França.